Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. As comemorações pelo Dia Internacional da Mulher. Pará é o quarto estado do Brasil com maior número de denúncias de violência contra as mulheres. As medidas do estado para garantir o pescado na Semana Santa. Crianças e adolescentes do Icuí Guajará participam de atividades socioeducativas. E na entrevista de hoje vamos falar sobre o combate ao câncer no Pará. Hoje é segunda-feira, 9 de março, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando das comemorações pelo Dia Internacional da Mulher. A data é marcada pela luta por direitos. Elas são donas de sorrisos espontâneos, capazes de contagiar. São fortes e delicadas, severas e encantadoras. Segundo Lúcio, as mulheres até aborrecem, mas não há como não amá-las. Um depende do outro, né? Não tem essa diferença de sexo. Para resolver os problemas, tem que ter uma partilha dos dois. Que elas sejam felizes, que elas sejam, são simpáticas. A gente que se perturba com ela, mas elas são demais. No dia 8 de março, elas se exibem felizes pelo reconhecimento, mas lembram que dias assim deveriam acontecer sempre. Está começando, a gente está procurando o nosso espaço, né? Nós estamos gritando um pouquinho mais pelo nosso espaço, porque antes a mulher não podia nem votar. Hoje, graças a Deus, nós já votamos, já trabalhamos, não vive só para a cozinha. Então, mas dá falta muito. A data não é aleatória. Foi no dia 8 de março de 1857 que operárias de uma fábrica de tecidos em Nova York fizeram uma grande greve a fim de garantir os mesmos direitos dos homens. Para acabar com a ocupação, a fábrica foi incendiada e 130 tecelãs morreram carbonizadas. Esse ato fez com que em 1910 ficasse decidido durante uma conferência na Dinamarca que 8 de março seria o Dia Internacional da Mulher. A data só foi oficializada em 1975 pela Organização das Nações Unidas através de um decreto. Hoje, elas procuram garantir essa igualdade. O projeto de autonomia e construção da política pública das mulheres é um projeto da Secretaria de Políticas para Mulheres do Governo Federal, onde o Instituto Vitória Régia é a executora do projeto aqui na nossa região. São 5 municípios: Marituba, Castanhal, Belém, Ananindeua e Santa Isabel. Nós estamos executando os cursos na área da construção civil. É pedreira, pintora e encanadora. Alice é contadora, uma profissão que a fez sair de casa e trabalhar fora. Um desafio que ela assume a cada novo dia e que não se arrepende. A mulher trabalha fora, a mulher chega em casa, cuida dos filhos, cuida do marido. Tem que deixar no outro dia, já tem que estar a comida pronta, porque muitas vezes ela não vem almoçar em casa. Ela não vai buscar os filhos, ela depende de uma secretária do lar, vamos dizer assim, que geralmente é o braço direito dela. Porque a mulher hoje em dia trabalha em vários ramos que eram masculinos. Ela está se sobressaindo. Mas eu acho que todo dia é dia da mulher e o que está faltando é a igualdade salarial. No mês em que as mulheres são lembradas, o presente que elas mais querem é o respeito. Eu acho que elas mereceriam estabilidade, respeito, né? Bastante segurança dentro do lar, porque hoje em dia a gente vê muitas situações de maridos que agridem muito as esposas e elas se calam, né? Porque dependem às vezes dos maridos, né? Não tem aquela autonomia de sair de casa, porque depende do marido, tem os filhos, não quer se separar, entendeu? Então ela tem que procurar o seu espaço para poder ter a sua renda financeira e não depender de certas situações. Eu acredito que tem mais respeito, mais dignidade, entendeu? Dá mais valor para a mulher. Acho que em primeiro lugar o respeito, que muitos não têm com a mulher, batem, essas coisas. E eu acho que deveria ganhar muito carinho. Tem muitas senhoras já abandonadas.
As mulheres são a maioria da população brasileira. Muitas trabalham em casa, outras fora, e há ainda as que fazem as duas coisas. Valorizá-las não é nenhum favor, é uma garantia de direitos. E parabenizá-las no dia 8 de março é o mínimo que se pode fazer. Portanto... Feliz Dia das Mulheres! De acordo com o levantamento da Secretaria de Políticas para as Mulheres do Governo Federal, o Pará é o quarto estado que mais aciona o Disque Denúncia 180. O estado do Pará está atrás apenas do Distrito Federal, Rio de Janeiro e do Espírito Santo quando o assunto é violência contra as mulheres. Em 62% dos casos, a violência é cometida por companheiros e cônjuges das vítimas. O levantamento constatou ainda que 25% das vítimas sofrem violência desde o início da relação e em 22% dos casos no período de um mês a um ano de relacionamento. No ano passado, dos 9 mil boletins de ocorrência registrados nas unidades da Delegacia da Mulher e nas delegacias virtuais, mais de 2 mil são referentes a casos de ameaça junto com casos de agressão corporal, que somam 1.879 registros. E ainda pelo Dia Internacional da Mulher, a Secretaria de Saúde promove aqui em Belém uma semana de palestras e exames de prevenção de câncer. Marcos, a programação especial inicia hoje e segue até o dia 13 de março. O evento acontece na Casa de Saúde da Mulher, um centro de saúde especializado no tratamento de doenças que atingem o público feminino. Serão realizadas palestras, primeiro sobre o 8 de março, este Dia Internacional da Mulher, também sobre ações de prevenção à saúde, a importância da saúde mental da mulher, alimentação saudável e a prevenção do câncer. Durante essa semana, também serão realizados os exames para a prevenção do câncer de colo de útero. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E na nossa entrevista de hoje, vamos falar sobre o combate ao câncer no estado do Pará. A entrevistada é Patrícia Martins, coordenadora estadual de Oncologia da SESPA. É isso mesmo, Marcos. E amanhã é o Dia Estadual de Combate ao Câncer. E aqui em Belém vai acontecer também um evento num hotel aqui na capital paraense para discutir as atividades, as ações de prevenção. Eu queria que você falasse um pouco sobre esse evento. Ok. Esse evento é o segundo encontro amazônico de controle ao câncer e o workshop de implementação da rede de atenção oncológica no estado do Pará. Esse evento vai ocorrer no dia amanhã, né, no dia estadual, em comemoração e alusão ao Dia Estadual de Combate ao Câncer, no dia 10, 11 e 12, no Hotel Beira Rio. E o objetivo desse evento é discutir a questão do câncer, né? Os dados epidemiológicos, a questão dos fatores de risco com relação ao câncer, devido a ser um problema de saúde pública, devido à alta incidência desse tipo de patologia em nosso estado, no Brasil como um todo, mas especificamente no nosso estado. E o objetivo é dar maiores informações, não só à população, mas aos profissionais de saúde, sobre esses fatores de risco e também discutir mais especificamente sobre a rede de serviços, né, com relação à oncologia no nosso estado, para que a gente possa estar prestando um acesso de melhor qualidade para essa população, que elas possam ter o acesso a esse tratamento, né, ter principalmente a questão do da prevenção, que é super, super importante nesse tipo de câncer, e também a questão do diagnóstico precoce, né? Inclusive hoje tem a lei dos 60 dias, então o paciente ele precisa ser diagnosticado, quanto mais cedo ele for diagnosticado, maiores as chances de cura. Quais são os principais tipos de câncer que ocorrem mais aqui no estado do Pará? Nós temos, como em todo o Brasil, né, no caso, nas mulheres, mama, útero, né, estômago. E no caso aqui no Pará tem uma especificidade, o colo de útero está em primeiro lugar, em segundo mama, em terceiro nós temos o estômago, em quarto leucemias, né? Então aparece essa estatística. Com relação aos homens também, no Brasil como um todo, próstata
pulmão, estômago e no Pará também essa mesma incidência. Então, o evento que vai acontecer amanhã, ele não é direcionado apenas para profissionais de saúde e ele vai tratar sobre todos os tipos de câncer, não é isso? E como é que funciona o atendimento, a rede de atendimento aqui no estado do Pará? A pessoa é diagnosticada, pode ser diagnosticado, o câncer pode ser diagnosticado num exame clínico, ambulatorial, ainda nas unidades de saúde, depois ela é direcionada ao atendimento especializado. Como é que a população pode contar com esse serviço no caso dessa doença? Começa realmente pela rede básica, né, a rede de atenção, a primária saúde, os pacientes se dirigem, né, ao centro diagnóstico e fazem essa primeira consulta. Se houver uma suspeita, é feita uma biópsia e é encaminhado para os serviços de alta, de serviços de primeiro serviço de referência. No caso da mulher, nós temos a uremia, né, que é responsável pelo serviço de diagnóstico nos casos de câncer de colo de útero e de mama. Dos homens está sendo implementado e aí posteriormente é encaminhado para as nossas unidades de alta complexidade de oncologia, que são o CACOM e a UNACOM. Temos o CACOM do Hospital UFIR Loyola, né, que atende todos os tipos de câncer, e temos as UNACOMs, que vão atender os cânceres mais prevalentes. No caso, nós temos em Santarém, no Baixo Amazonas, né, é a UNACOM de Santarém, que está atendendo toda aquela região lá. Isso facilita para que o paciente não se desloque muito da sua residência e possa ter um tratamento mais próximo da sua residência. Então, a gente já tem lá o tratamento de quimio radiocirurgia na UNACOM de Santarém, na UNACOM do Barros Barreto também, né, que funciona isso, e estamos prestes a inaugurar a de Tucuruí. Agora, a quem vocês atribuem esse alto índice de câncer de colo do útero aqui no estado do Pará? Teria a ver com a questão da informação, das orientações? Existe alguma estratégia do estado para suprir essa necessidade, principalmente nessas regiões mais afastadas, de populações que moram às margens dos rios? A estratégia é justamente dar o acesso às mulheres à questão do PCCU, que é o preventivo do câncer de colo de útero, né? Então, assim, devido a essa dificuldade de acesso, muitas mulheres não, às vezes também por medo, né? Às vezes o próprio parceiro não estimula também para que ela possa fazer o exame. Então, hábitos de higiene, uma série de fatores que contribuem para que elas não tenham acesso a esse exame. Então, é importante que as prefeituras, né, estimulem para que realmente as mulheres possam e ter acesso a esse diagnóstico precoce, fazendo esse preventivo, para que elas possam realmente ser tratadas. Porque o câncer de colo de útero é um câncer que pode ser 100% curável se for detectado e tratado precocemente. Então, ele tem uma grande possibilidade de cura, por isso eu preciso ter logo acesso a esse tratamento. Esse exame é disponibilizado na rede de atendimento? Na rede, em todas as unidades básicas de saúde. Então, por isso que é importante que a mulher procure, né, as unidades básicas de saúde. Agora, qual é a programação desse evento que vai acontecer amanhã? A programação, ela vai primeiro falar sobre todos os tipos de câncer, os fatores de risco, né? Apresentar a rede de atenção oncológica, discutir os nós críticos, né? O que pode ser facilitado desse acesso, comunicar à população com relação a como ter acesso à questão do diagnóstico precoce, né? Que é um dos grandes pontos importantes para que seja efetivada essa situação, e também ao tratamento, tanto de cirurgia, de quimio e radioterapia, que nós já temos no nosso estado. São 3 dias de programação. 3 dias de programação. Agora, quais são os principais desafios aqui no estado do Pará para que as mulheres tenham esse acesso à informação e também a esses exames preventivos dessa doença? Justamente, toda uma campanha no sentido de que essas mulheres possam ter acesso na rede básica a fazer o exame e ser automaticamente encaminhadas para as unidades. Então, está sendo montado em todo o estado polos de referência de tratamento de câncer de colo de útero e mama. Então, as mulheres em cada região vão ter acesso a esses exames diagnósticos, a esse tratamento precoce na sua própria região. E aí só vem para cá, para Belém, os casos que realmente já forem mais avançados e precisem de tratamento mais especializado. Então, esse é o objetivo, né, de estar redistribuindo essa rede mais próximo do seu local de residência, para que essas mulheres tenham acesso mais rápido e diminui a mortalidade, a morte e mortalidade por esse tipo de câncer. Agora, no caso do câncer de colo do útero, existe o exame preventivo, que é o principal fator de combate que
possibilita justamente esse diagnóstico precoce para que o tratamento seja eficaz. No caso de outros cânceres, como o câncer de estômago, o câncer de mama, que tipo de ações poderiam ser preventivas, né, que a própria população pode tomar? No caso do câncer de mama, a mulher também tem direito, né, a ter acesso à mamografia nos polos, então também vão ser implantados esses polos de mamografia para que a mulher também possa ter esse diagnóstico e, se for o tratamento também precoce, ela poder ter acesso. No caso do câncer de estômago, o acesso, né, aos exames de endoscopia e todo, e principalmente passar com um especialista. Então, o objetivo, nosso grande desafio é a questão do diagnóstico, né, de montar esse centro diagnóstico que possa facilitar esse acesso a biópsias e a exames e serem encaminhados o mais breve possível para o especialista para iniciar o tratamento em menos de 60 dias. Agora, como é que funcionam as ações do Estado para o cumprimento da lei dos 60 dias que você citou logo no início da entrevista? É justamente isso. Nós estamos trabalhando em campanhas com os municípios, dando todo o suporte junto com o Ministério da Saúde para a formação desses polos. Então, para que esses municípios tenham condições, essas regionais tenham condições de fornecer esse acesso a esses exames diagnósticos, facilitar esse acesso e, ou quando não tem na nossa região, encaminhar o mais breve possível para Belém, para que eles realmente possam ter acesso a esses exames e iniciar o tratamento. Ou seja, a partir do diagnóstico tem 60 dias para o início do tratamento. Certo. Muito obrigada pela sua participação aqui hoje conosco. A gente lembra você de casa que, se você quiser sugerir temas aqui para as nossas entrevistas, você já sabe que o número é o 4006-9211. Marcos. E ainda falando de saúde, um novo levantamento aponta a queda nos números de dengue no estado do Pará. O município que apresentou maior incidência de casos confirmados este ano foi Belém. A Secretaria de Saúde Pública do Estado do Pará divulgou um novo informe sobre a situação da dengue no estado. É o segundo neste ano. Houve redução de 75% no número de casos confirmados em relação ao mesmo período do ano passado. Até o momento, já foram notificados 1.396 casos suspeitos de dengue, dos quais 226 foram confirmados. Os municípios com maior incidência desses casos confirmados neste ano são Belém, com 96 casos, Paraupebas, com 23 casos e Altamira, com 17 casos. Os municípios de Senador José Porfírio, Marabá e Santarém também estão na lista das cidades com maior incidência de casos de dengue. A coordenadoria dos Juizados Especiais do Tribunal de Justiça do Pará retoma amanhã as ações pelos municípios da Ilha do Marajó, realizadas para o atendimento das demandas judiciais da população da região. Nesta primeira etapa, que seguirá até sexta-feira, os atendimentos irão se concentrar nas cidades de São Sebastião, da Boa Vista e Muaná. Já no período de 17 a 20 de março, seguem para Soure, Salvaterra e Ponta de Pedras. A Universidade Federal do Pará lançou o edital do processo seletivo simplificado para a especialização em educação ambiental na modalidade semipresencial. E para participar do processo seletivo, o candidato deve ter nível superior em qualquer área. São ofertadas 50 vagas para Belém e região metropolitana, 50 em Moju e 50 em Santarém. O edital está disponível no site da UFPA, que é www.ufpa.br. Começa hoje em Belém e em alguns municípios do Pará o ano letivo da rede estadual de ensino. São mais de 700 mil alunos do ensino fundamental, médio e da educação de jovens e adultos. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, neste primeiro dia de aula da rede de ensino estadual do Pará, muitas escolas ofereceram programações especiais para os estudantes, algumas com ações de teatro, dança, outras com palestras e oficinas. Hoje, cerca de 700 mil alunos, entre novos e antigos, retomam as atividades escolares. E para este início de ano letivo de 2015, a SEDUC adota uma nova proposta, com reforço na relação ensino-aprendizagem e também com ações mais efetivas voltadas para o público do ensino médio, que fará o Enem no final do ano. As aulas retomam hoje e o calendário deve seguir, então, até o início de 2016. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Olá, hoje a minha dica de leitura se volta
a Fabrício Carpinejar e As Solas do Sol, lançado pela Bertrand Brasil. Carpinejar, que é conhecido como apresentador de programa de televisão, também se mostra neste livro um hábil poeta que brinca com as palavras e nos encanta com elementos do cotidiano. Assim é que eu recomendo a todos vocês a leitura de As Solas do Sol, de Carpinejar. Os candidatos convocados na quarta chamada do processo seletivo regular 2015 da Universidade Federal do Oeste do Pará devem comparecer à instituição a partir de hoje com os documentos necessários para fazer a habilitação. O período segue até amanhã no campus Amazônia, em Santarém, ou no campus de Óbidos e Oriximiná, dependendo do curso escolhido. Um incêndio na madrugada de hoje destruiu uma agência do Banco do Brasil no município de Santa Isabel do Pará, na região metropolitana de Belém. Segundo a Polícia Civil, o fogo teria começado por volta das 3 horas da manhã na área de autoatendimento dos caixas eletrônicos. Homens do Corpo de Bombeiros conseguiram controlar as chamas. O trabalho da perícia para saber as causas do incêndio deve iniciar ainda hoje. E você acompanha ainda nesta edição as medidas do Estado para garantir o pescado na Semana Santa. Crianças e adolescentes do Icuí Guajará participam de atividades socioeducativas. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de economia. Na Semana Santa aumenta o preço do pescado. Com o objetivo de garantir o consumo da população paraense, algumas medidas serão implementadas aqui no Pará. A Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agropecuário e da Pesca, junto com vários órgãos do Estado, se reuniu para apresentar as estratégias de distribuição do pescado para a Semana Santa. Uma das estratégias são as tradicionais feiras do pescado que acontecem na capital e em outros 50 municípios do Pará. A novidade deste ano é um decreto de proibição da pesca antes do feriado. E que esse ano deverá estar ocorrendo entre os dias 16 de março a 4 de abril. Então, o objetivo do decreto é evitar uma saída exagerada de pescado e que isso venha punir a população de Belém, uma vez que nós somos um estado maior produtor de pescado. Serão postas 300 toneladas de pescado em todo o Pará. Somente em Belém deverão ser colocadas à venda cerca de 120 toneladas. As feiras acontecem nos dias 1 e 2 de abril em vários pontos da cidade e do estado. Neste dia, todas as feiras serão fiscalizadas pelos órgãos responsáveis. O Inmetro já se comprometeu conosco hoje nessa reunião a estar fazendo a aferição das balanças que nós vamos disponibilizar para esses comerciantes de pescado, aqueles que fecharam parceria conosco. Além da aferição dessas balanças, elas vão ser fiscalizadas no momento da execução das feiras. E não só as feiras promovidas pela SEDAP, mas também o mercado de peixe do Ver o Peso, as balanças do sindicato e da associação dos peixeiros também vão ser aferidas e vão ser fiscalizadas. Assim como as demais feiras de Belém vão ter diligências, volantes, no sentido de estar fiscalizando o cumprimento dessas medidas propostas pelo Inmetro. A declaração, aliás, a entrega da declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física iniciou no último dia 2 e encerra no final do mês de abril. Uma das alternativas do contribuinte é utilizar o aplicativo da Receita Federal para dispositivos móveis. Caroline Guimarães tem mais informações. O aplicativo vai facilitar a vida de muitos contribuintes e quem vai nos explicar como ele funciona é o Denir Braga Cristo, ele é chefe da divisão de fiscalização da Receita Federal. O Denir, muito obrigada por conversar conosco. O aplicativo, na verdade, é uma novidade para quem vai fazer a declaração. É uma novidade e mais uma ferramenta que a Receita disponibiliza para ajudar o contribuinte na hora de fazer a sua declaração. Só lembrando, né, o primeiro passo do contribuinte é ele ir às lojas virtuais e baixar os aplicativos, tanto a gente chama o Android, né, o sistema operacional, ou iOS, na sua loja respectiva ele baixa e aí passa a usar o equipamento para recuperar rascunho ou iniciar uma declaração. Ou então acompanhar a sua situação a partir do momento que ele envia essa declaração. Perfeito.
também é uma novidade também que o contribuinte, nesse mesmo aplicativo que ele vai usar para entregar a sua declaração, ele pode acompanhar o processamento dela no, na base da Receita, saber o que foi que aconteceu com ela, que fase ela está, se eventualmente ele possa ter ficado retido em algum critério de malha, também se é possível nesse mesmo aplicativo. O aplicativo ele permite a declaração dentro de algumas situações, existem exceções para quem vai usar ou não esse aplicativo. Por exemplo, o contribuinte que obteve lucro na venda de um bem chamado, que comumente a gente chama de ganho de capital, ele não pode usar o aplicativo. Então ele ainda tem algumas restrições. Como essas restrições, elas normalmente a gente concebe como exceção, grande parte do contribuinte vai poder fazer uso do aplicativo sem nenhum problema. Além do dispositivo para fazer a sua declaração no dispositivo móvel, no tablet, smart, a gente lembra que a Receita tem também possibilitou, a partir desse ano, outras formas de se fazer. A tradicional, que a gente já conhece, o contribuinte baixa o aplicativo no seu equipamento de mesa, preenche seu dado e depois transmite. Além disso, nesse próprio aplicativo de mesa, o contribuinte pode salvar, a gente chama de salvar essa declaração online, ele estando conectado à internet, ele salva essa declaração numa base da Receita. Veja que a gente está falando de salvar uma declaração, não é a definitiva, não é aquela que ele vai transmitir efetivamente para a Receita Federal. Uma declaração que ele não pôde concluir naquele momento, ele salva online essa declaração e depois pode continuar essa declaração em qualquer lugar, no seu trabalho, no momento de lazer, onde ele estiver. Só para a gente relembrar, antes disso, como é que o contribuinte fazia? Ele preenchia, não conseguia concluir. Se ele quisesse fazer essa declaração em outro lugar, ele tinha que salvar isso no pendrive, por exemplo, salvar em outro equipamento para poder continuar. Hoje não, ele salvou online, ele cria uma palavra-chave e pode continuar essa declaração em qualquer lugar que ele esteja. É mais uma ferramenta. E além disso, se você me permite também lembrar essa novidade para o contribuinte, já existe também na própria base da Receita a chamada declaração pré-preenchida. O que que é isso? São dados constantes da base da Receita que já constam lá para o contribuinte simplesmente baixar e continuar em qualquer aplicativo. Então, por exemplo, dados como dados pessoais dele, dado de endereço, dados da fonte pagadora, dado de imposto de renda na fonte retido por essa fonte pagadora, dado de plano de saúde que ele tenha contratado e que já tenha informado essa informação para a Receita, tudo isso já vai estar lá. Pelo mesmo aplicativo, ele vai acessar essa chamada de declaração pré-preenchida, captura isso e faz os ajustes necessários para depois transmitir a declaração para a base da Receita. Fato é que até abril a pessoa tem que entregar, tem que enviar a declaração definitiva. Existe uma questão de um prazo, até 30 de abril o contribuinte não pode entregar fora desse prazo. Quer dizer, a gente diz que não pode porque a partir dessa data ele vai submeter uma multa, né? Essa multa é variável de 1 a 20% do imposto devido. Caso não haja imposto devido, ele pode aí sofrer uma sanção de uma multa de R$ 165,74. Então, além dessas condições aí de multa que o contribuinte submete numa situação como essa, a gente lembra também do impedimento que o contribuinte chamado omisso, ou seja, aquele contribuinte que não entrega a declaração dele, pode submeter, que é a suspensão ou cancelamento do CPF dele. Muito obrigada, Aldenir, por suas informações. Lembrando, então, que todo contribuinte que salvar suas informações como rascunho deve rever passo a passo cada informação dessa para entregar tudo direitinho. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Encerra hoje o prazo para o pagamento com descontos do IPVA de veículos com finais de placas de 43 e 63. Para os veículos que não tiveram multas de trânsito, o desconto pode ser de até 15%. Já para quem está há 2 anos sem receber multa alguma, o desconto será de 10%. E para quem recebeu multa apenas no ano passado, o valor do desconto é de 5%. O proprietário do veículo pode antecipar o pagamento do IPVA em até 3 parcelas sem desconto. No portal de serviços da Secretaria da Fazenda, a SEFA, é possível consultar as datas do pagamento, os valores e optar pela quitação integral ou parcelada do documento. O endereço virtual da SEFA é www.sefa.pa.gov.br. A Secretaria Municipal de Trânsito de Porto Velho, em Rondônia, está monitorando as ruas e avenidas alagadas pelo Rio Madeira, lá na cidade. O órgão informou que fará desvios de ruas e avenidas atingidas. Vários trechos na parte baixa do centro já estão comprometidos. O nível do Rio Madeira foi registrado em 16 metros e 92 centímetros na última sexta-feira, 8 centímetros a mais que no dia anterior.
De acordo com o 2º Distrito de Meteorologia de Belém, a maré alta deve alcançar 3,7 metros no próximo dia 20 deste mês. O mês de março registrará chuvas em 26 dos seus 31 dias e o índice pluviométrico esperado para a região metropolitana é de 400 milímetros, média considerada normal para o mês de março. Isso é o que prevê o 2º Distrito de Meteorologia da cidade. Segundo o órgão, a maré alta esperada para este mês deve alcançar mais de 3 metros durante a madrugada dos dias 20, 22 e 23 de março. Entre os dias 20 e 22, o nível deve ficar em mais de 3 metros. Segundo as previsões do Centro de Hidrografia da Marinha, a maré já começa a subir significativamente nos dias 18 e 19, quando deve atingir 3,5 metros, o que já é suficiente para encher as ruas do Centro Comercial de Belém. A partir do dia 24, a maré deve se manter abaixo de 3 metros, voltando a seu nível normal. E agora veja como fica a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Belém, o dia será encoberto e com pancadas de chuva. A temperatura mínima será de 23 e a máxima de 32 graus. No município de Carutapera, no estado do Maranhão, a terça-feira deverá ser parcialmente nublada. A temperatura mínima fica em 25 graus e a máxima não passa de 29 graus. E na cidade de Capanema, no Pará, o tempo será chuvoso e com ventos fortes. A temperatura mínima será de 24 e a máxima de 28 graus. Estão abertas as inscrições para o concurso da Defensoria Pública de Rondônia. São 106 vagas para nível superior e técnico em Porto Velho. Os interessados podem se inscrever até o dia 30 de março. A taxa é de R$ 92,00 para nível superior e R$ 72,00 para nível técnico. Os doadores de sangue serão isentos das taxas. As provas objetivas serão realizadas no dia 24 de maio em Porto Velho. Crianças e adolescentes do bairro do Icuí Guajará, em Ananindeua, participam diariamente de atividades socioeducativas, uma estratégia da Associação Icuí Solidário para diminuir o risco da vulnerabilidade social. Desde 2009, a Associação Filantrópica Icuí Solidário atende crianças e adolescentes que se encontram em situação de vulnerabilidade social. A ideia do projeto surgiu para promover a cidadania no bairro do Icuí através de atividades socioeducativas, culturais e apoio psicossocial. A FIS ela iniciou em 2009 com o fundador, que foi o padre Marino Gabriele, sendo que antes da fundação ela já existia como alfabetização de jovens e adultos. E aí sentiu a necessidade de iniciar uma associação filantrópica para ampliar o trabalho. Então, a FIS ela tem uma importância sem limites, né? Não só para quem participa da igreja, mas para todos os moradores do bairro Cuí Guajará. A AFIS realiza várias atividades com crianças e adolescentes aqui do bairro do Icuí Guajará. Entre elas está o balé, que acontece desde 2011 e reúne cerca de 80 meninas divididas em 6 turmas. As aulas acontecem em um salão ao lado da paróquia São José Operário e é lá que as crianças aprendem a arte do balé e colocam em prática as orientações da professora. A segunda posição é a mesma coisa para fora, mas não precisa ser afastado do outro. Para quem atua como voluntária, trabalhar na FIS é motivo de satisfação. Eu me sinto extremamente feliz porque eu sou, como ela disse, eu sou voluntária, estou pelas meninas. Muitas eu conheço desde pequenininhas, estão comigo desde o início e eu vi elas crescerem. Então, para mim é muito gratificante, eu sou extremamente feliz em estar aqui com elas. Para os alunos que participam do projeto desde o início das aulas, o sentimento é de alegria. Eu me sinto feliz porque dança é minha vida, então poder acordar todo sábado e poder vir pra cá e fazer plié e fazer ponta é ótimo. Eu acho que revigora, sabe? Eu sou cria da FIS, então a gente nunca larga as origens. E eu praticamente nasci aqui, então toda a minha técnica do balé eu devo à Rayane e à FIS, então eu acho que eu nunca vou largar a FIS. A associação tem 2 polos no bairro do Icuí.
um na Igreja Matriz e outro na Comunidade São Benedito. E hoje, mais de 200 crianças são atendidas pela AFIS. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!